Agora você está sonhando. Com quem sonha? Você sabe? Ninguém sabe. Você sonha com você mesmo. E se deixasse de sonhar, o que seria de você? Não sei. Desapareceria. Você é apenas uma figura de sonho. Se esse Deus despertasse, você se apagaria como uma vela. É possível. Mas ontem eu sonhei que via Deus e que lhe falava, e ele me ouvia. Depois sonhei que sonhava eu mesma. À noite, sonhei que Deus gritava, alerta mulher, alerta. Depois era Deus que dormia e eu que gritava, desperta Deus, desperta. Mas era um Deus, e não um Deus. Mulher, você sonha. E eu sempre fugi. No entanto, agora você está em minha casa, no meu ambiente, na minha região de influência. Pensamos que os anos passam somente para nós mesmos. Mas ele passa também para os outros. Aqui nos encontramos, afinal. E o que aconteceu antes não tem mais sentido. Para entrar em sua casa, eu recorri à compaixão. Tenho agora sobre minha mercê, você sabe. Eu não sou misericordiosa. É bem verdade. Há tempos maltratei uma criança, mas você já não é aquela criança. Além disso, a vingança não é menos vaidosa e ridícula do que o perdão. Precisamente porque já não sou mais aquela criança que tenho que matá-lo. Não se trata de uma vingança, mas sim de um ato de justiça. Seus argumentos são meros truques, Deus, pois no sonho que conta é o tempo. Você não quer ser morto e tem medo. Você já não pode fazer nada. Posso fazer uma coisa? O quê? Acordar. Tive um sonho estranho durante essa noite. Sobre o quê? Algum desejo seu que está aflorando? Não seja bobo. Não sei. Conversava com Deus. Era uma conversa esquisita. Não me lembro de tudo. Mas falávamos coisas sobre o passado, sobre vingança, compaixão. É complicado. Não acredito que a vida seja tão complicada assim. As coisas se tornam complicadas porque as pessoas querem dar valor às coisas destruídas de valor. Por exemplo, as suas vidas. Você acha que a minha vida não vale nada? Eu acho que você vive tão comum quanto vive qualquer outra pessoa que reclama da sua própria vida. Vida chatíssima e torna chata dos outros quando começa a chorar pelos cantos da casa. Ora, eu sofro! Você interpreta mal esse sofrimento, se é que ele realmente existe. Você faz melhor por acaso. Não estamos falando de mim. Falamos de você. Eu reclamo, eu ajo. E o que acontece na minha vida é porque eu errei ou porque eu acertei. Não fico colocando a culpa em ninguém. E eu ponho. Você vive esperando o Messias que porá fim a seus problemas. Você vive colocando a culpa nos ombros dos outros. Você vive supervalorizando suas dores como se fossem as coisas mais importantes e comuns da sua vida. Não quero mais saber, vou sair. Você precisa liberar um pouco de energia. Fazer uns exercícios especiais. Você dorme muitas vezes sozinho. E isso não é bom. E a Zurica, que eu não conheço e que me conhece. Como e por que se chega até mim? E o pior é que eu também esperava por esse encontro. E aí eu pela neve, um carro puxado por cavalos. A luz não era mais que um ponto. Parecia a mim que se extinguia. A Terra tinha saído de sua órbita. E nós nos distanciávamos cada vez mais do Sol. Porém, eu estava feliz e consolada. Porque uma pessoa piedosa cuidava do meu cadáver. Zurica! Thank you.
Bom dia, Ricardo. Eis-nos aqui novamente? Não estou disposta a conversar. Mas que alegria! Bem que o teu amigo sofre de veras. Não importa! Devemos algumas explicações da sua pessoa. Espero. Como você não ignora, viajamos muito. Ignora não me interessa. Ih, concluímos que as viagens estão sempre nos olhos. Não é nada de novo sobre o sol. A única e mesma coisa, etc, etc, etc. Não deve se perder a esperança de se encontrar. Se encontrar pelo caminho coisas novas. Na verdade, o mundo é inesgotável. Veja o que aprenderás agora. Tendo vocês como professores, não acredito em aprendizado algum. Muito espirituosa, menina, mas cuida, minha filha, cuida dos seus atos. Nós não acreditamos, mas existe uma realidade. Esta é a nossa condição. Queremos esquecer as nossas noites. Queremos confundir o sono com a morte e anular os dois. Você quer viver sonhando, fica diariamente tropeçando na realidade. Quem disse isso? Os seus produtos, os sonhos. Nós não acreditamos, mas existe uma condição. Nós não acreditamos, mas existe uma realidade. Esta é a nossa condição. Queremos esquecer as nossas noites. Queremos confundir o sono com a morte e anular os dois. Você quer viver sonhando? Fica diariamente tropeçando na realidade. Quem disse isso? Os seus produtos, sonhos. Cada um é testemunho de que há outra vida para o sonhador. Já lavou seu rosto? Penteou os cabelos? Tomou café? Será isso sonho ou realidade? Acabei de acordar. Será isso possível? Acabei de acordar. Será isso possível? É até possível, mas veja bem. O morto permanece se convertendo em pó. Esse é o seu testemunho. O homem sensato sustenta-se das suas esperanças e da mentira. Os sonhos dão asas às fantasias dos imprudentes. Como quem se abraça a uma sombra. Isso eu sei. Quem é você? Isso pergunto eu, porque você acaba de penetrar no meu sonho. Teme por acaso a realidade? Do vento. Assim é que se atende a enganosas visões. Excesso de cuidados produzem sonhos. Isso eu aprendi. Mas no muito que se fala é que se encontra a loucura. Não parece ser o seu caso. Você vive disso. Um dia ela sonhou que se namorava da mãe. Mas a mãe já era morta. E ainda se discute se a mãe foi a culpada pelo seu sonho ou se ela foi culpada pela morte da mãe. Há quem diga que fortes desejos removem montanhas. Já imaginou o estrago que é uma montanha se movendo? Coisa da fé. Fé! Isso é uma coisa que não existe e que convive com os homens. As coisas são como são e têm seus próprios ritmos. Fé e milagre são ilusões. Ninguém interfere, seja vivo ou morto. Tenha corpo ou seja espírito. Ai, que irreverência! Não há irreverência quando se fala o correto, o facilmente observável. E filosofa ainda por cima. Eu concordo com ele. Se um homem atravessasse o paraíso em um sonho e ao despertar encontrasse uma flor em sua mão, então o quê? Então nada. Não há significado algum nessa história. Outro filósofo. Mas o desejo pela mãe permanece. Já que entra a filosofia nisso aí. Porém, bebamos. Ô, Ricardo! Não queria esse estalo. Fiquei pedindo desculpas. Eu acho que acendi um pouco, né? Tudo bem? Tudo bem, eu já esqueci. Então vamos tomar qualquer coisa por aí. Top? É por isso que eu vivo com você. Suas inconveniências servem para o meu policiamento diário. Também porque eu faço isso, não? Sei, mas já falei que penso a respeito. Eu me sinto atraído por você. Mas você não é o único.
Depois não vejo motivo para isso. Apenas moramos na mesma casa. Eu desejo você. Às vezes eu também o desejo, mas passa. Às vezes penso que é o cansaço, a correria do dia a dia. Opa, quem vem lá? Os bombinhos. Tudo certo, camarada? Como é que tá? Tudo bom? Senta aí, meu bem, que eu vou pedir. Ah, laranja? É, pode ser. Vocês vão perder essa mania de não beber? Você não perde a mania de importunar. Nossa, parece que a noite não foi boa. Camarada, não trata bem a menina aí, logo, logo você dança. Foi dar-lhe um prazer ficar aqui com vocês. Realmente, você está muito divertida hoje. Quero ir embora. Mas então vamos tomar um suco. Só tomar uma comida aqui mesmo. Aposto que vomita em cima da mesa. Não, em cima de nós dois. Vamos embora. Só mais um pouquinho, vai. Estou saindo. Não espero vê-los mais. Oração e jejum, eis a fórmula secreta dos druidas. Oração e jejum, um sono longo, a saúde diminuindo. Diminuindo também a distância entre a vida e a morte. Acho que você precisa se cuidar um pouco. Se você quiser, eu cuido de você. Uma voz desceu do céu. Seja pelo menos original. Todos os beatos já disseram isso. Não, mas é verdade. A voz disse que meus méritos ainda não eram comparáveis ao da minha mãe. Por quê? Porque só no parto, com aquelas dores terríveis, ela já terá sofrido bastante. E você deve muito a ela por isso, não é? E não devo? Eu me lembro de ter feito nada de bom. Fui uma série de noite. Diariamente, ao ver o sol raiar sobre essa grande cidade, pensava que todos os seus moradores, do maior ou menos importante, entrariam no céu por sua bondade, menos eu, que por causa de meus pecados, merecia o inferno. Ninguém pode estar seguro do próprio destino, nem do destino dos outros. Você ouviu? O barulho? Não, a fala. Não ouvi coisa alguma. O seu mal se cura com meditações. Tenho aqui algo que a curará. Eu quero beijar você. Hoje eu não quero beijar você. Conhece este espelho? É o espelho do vento e da lua. Um sonho eu vi no palácio. O palácio do terrível despertar. Ele cura males. Males do passado. Males da infância. Suas duas faces são polidas. Mas não deve olhar o verso. E como você sabe qual das faces pode olhar? Você não saberá. Uma cura os males. A outra traz a morte. É um rito terrível e bobo. E depois, ninguém é dono do seu destino, nem do destino dos outros. Monica! Corra, vem comigo! Tudo foi coincidência! Vimos para cá e encontramos na rua, parecia um mendigo! Tá louco, tu? Morrendo. Está fraco. Morrendo por quê? Morrendo por quê? De uma hora para outra? Espelho. Espelho. Que besteira você fez, meu amigo? Esse espelho. Ele disse que é do vento e da lua. Sei lá. Eu entendo nada. O que foi que aconteceu? Fala. Quando você olhou o espelho, o que foi que você viu? Uma caveira. Eu também. E me assustei. Também? Uma caveira?
Por isso eu olhei o verso. Como eu não deveria ter feito. Mas você sabia que não era pra fazer isso. Eu sou curioso. Você não é. Tem medo sempre. Meu Deus, tem medo, está morrendo. Termina logo essa história antes que morra. Estou curioso. Do outro lado, encontrei a sua imagem, excitada, pedindo para que eu amasse. Toda vez que voltava, a face da caveira estava voltada para ele. Ele sempre olhava o verso. Naquele dia, as duas imagens não apareceram. E ele não teve força para se manter vivo. Tem restaurante, perto da praça. Espero lá por você algum dia. Não falte. Você vem aqui, mas nunca encontrei antes. Assim é. Essa cidade já foi nossa, mas a perdemos. Se é que alguém pode ter algo ou algo por você. Vai ser burguês. O que é ser burguês? Não sei. É um ato de fé, eu acho. Assim como ser colombiana, por exemplo. Prefiro caminhar. Gosto dos espaços e do ar. Podemos sair juntos. Repetirei aqui os passos da procura de uma ternura perdida entre multidões, as multidões cegas. Os povos deixaram de buscar tal ternura e eu sigo buscando sem resultado. Talvez a tenha encontrado. Tudo é como um sonho e eu nunca sonhava. Como aquele rei que não sonhava até que um feiticeiro fê-lo dormir em uma favela. Ouve bem, um pássaro vai cantar. Nada ouvi, mas um pássaro certamente cantou em algum lugar. Supõe você que a existência do pássaro depende da sua audição. Por aqui acreditam que quem vai morrer pode prever o futuro. E eu estou perto de morrer. Temos caminho por aqui. Chegaremos mais depressa à pousada. Há caminhos perigosos. Eu queria que esse momento durasse para sempre. Sempre é uma palavra que não está permitida aos homens.
que a coisa vai longe. Ali, aquele Adão. Adão? Pra você ver como a coisa é severa, atrás de uma pequena maçã estão pedindo conta. Na minha opinião, a fruta foi outra. Amora. Mas, em todo caso... E que contas prestarei eu? Eu, que vendi um cordeiro para o seu próprio dono. Esse é Judas. Mas não liga não, pois ele hoje está muito irritado. E este é aquele que mostrou com toda a sua mão o que São João mostrou com um dedo. Foi ele que esbofeteou o Cristo. Abra-se a sessão. Eu introduzo a vossa presença, dois pecadores. Cadê meu papel? Esse julgamento merece que se deixe governar por judeuzinhos vagabundos. Eu não posso ir para o céu. Pois no limbo? Não quererão mais confiar em mim os inocentes. Com as notícias que têm. O certo é ir para o inferno. Que afinal é um lugar conhecido por todos nós. Por favor! Para os subterrâneos do mundo. Deus. É certo que Deus faz? É certo que Deus fez? Não. Por quê? Para mim foi muito injusto isso que ele fez. Então fala, o que você faria? Eu acho que perdoaria, né? Na posição de Deus. Tudo perdoar. É sempre assim? Às vezes é. Geralmente é assim. Você vive perdoando 7.000 vezes e não sei o quê, que fala tudo isso sempre? Não, eu não sou Deus. Por vocês terem ousado pedir clemência, vou uni-los e os três vão direto para o subterrâneo. Entidades! Esta é minha carta de referência, mestre de esgrima comprovado e um dos mais valorosos homens do mundo. Para que acreditem em mim, trouxe aqui o testemunho de minhas façanhas. O que este punhal faz é irreparável, pois muito bem se não a matar. E eu bem posso pretender que me chamem Galeno e que meus ferimentos andaram de mula e passaram por maus médicos. E que se querem provar, me darei boa conta do recado. Que notícias tem da sua alma? Mandaram que eu viesse em linha reta até o inferno. Mas eu não conheço matemática e não sei o que é ou o que significa uma reta. Mas você também é dono de uma dispensa e não consta que tenha se dispensado de furtar ou refazer preços, não é? Isso é prática normal de onde eu venho. Quero meu advogado. Não responderei mais nada sem o meu advogado. Eis aí, Judas, que aposto dispensado. Que ninguém olhe, porque é mais vantajoso que se tome infinitos séculos de purgatório do que ir direto para o inferno. Ah, está pedindo vantagem? Afinal, você tem ou não tem um bom jogo? Deus, o que a gente faz com ele, Deus? Para os subterrâneos do mundo. Oh, avarento! Não sei do que me acusam. Sempre cumpri os 10 mandamentos. Impossível ter cometido algum pecado na minha vida impoluta. Amar a Deus sobre todas as coisas.
Eu só esperava ter todas as coisas para amar a Deus convenientemente. Não jurei seu santo nome em vão. Mesmo que tendo jurado falsamente, fiz por juro muito altos. Guardar os dias santos. Ah, estes assim como os dias de trabalho, não só guardei como também escondi. Honrar pai e mãe. Sempre lhes tirei o chapéu. Não matar. Para respeitar isso, nem comia, majestade. Para não matar a fome. Não fornicar. Em coisas que custam dinheiro, já se sabe. Nunca gastar com besteiras. Não levantar falso testemunho. Aqui está o negócio, parece. Se confessa ter levantado, é condenado. Se não, diante do juiz, se levantará a si mesmo. Certamente será condenado. Se tivesse sabido disso antes, não teria perdido meu tempo assistindo às missas dominicais. Desejo, meu advogado. Ei, Judas, o apóstolo renegado. Senhor, eu sou Judas. E bem sabem que sou melhor que todos aqui dentro. Pois tendo eu vendido o cordeiro a seu próprio dono, remediei o mundo. Enquanto essa corja toda, vendendo-se a si mesmo, destruíram tudo. Aqui os damos por condenados. Não é mistério que mais nada se passa. Que se aproxime a mulher. Anjinhos, quietos. A mulher se aproxima. Forasteira, forasteira, tenho que falar. Eu já a considero culpada. Para os subterrâneos do mundo. Forasteira, como eu já lhe dizia, há sonhos inescrutáveis de linguagens obscuras e que não se realizam quanto anunciam aos homens. Há dois portões para os sonhos, um construído de chifre, o outro de marfim. Os que vêm pelo brilhoso marfim nos enganam, trazendo mensagens sem finalidade. Os que saem pelo polido chifre anunciam aos mortais coisas que realmente vão acontecer. Através da porta de chifre se dá a saída fácil às verdadeiras sombras. Reluzente, primorosamente lavrada em branco marfim, é aquela pela qual as almas enviam à terra falsos sonhos. Retire deste julgamento teus exemplos. Posso perguntar? Está o teu peito livre do amor a uma glória vã? Estará também da ira e do medo da morte? Os sonhos, os terrores mágicos, as feiticeiras, os doentes noturnos, os sortilégios, o fazem rir? Sou eterno. E só me impressionaria o que existisse sem minha presença. Quem sonhou que a beleza passa como um sonho? Sou eterno, mas não sou dono de tudo. Como se explica que a sua onipresença é possível, já que no inferno você não está? Pois se estivesse, lá seria céu também. Os mortais são donos da matéria e do real. Esse julgamento é uma farsa em si mesmo. Esse julgamento é uma farsa em si mesmo. O meu poder é inquestionável. Serei tua na pousada. Enquanto isso, peço que não me toques.
É melhor que seja assim. Semeador de assombros, você não descansa. Qual o seu mal? Por que não para de uma vez por todas de caminhar pela cidade? Você apareceu nessa cidade, mas ninguém sabe, eu nunca soube de você. Você parece doente hoje. Será isso um começo de misericórdia? Sua mão está quente de febre. Creio então, como todos os outros, que eu tenho uma enfermidade? Por que não dizer que eu sou uma enfermidade? Nada me pertence. Eu sou de alguém e alguém a quem pertenço. Você parece bem, mas é assim que as coisas acontecem. Quando ninguém se espera, tudo pode se desvanecer. Talvez isso te espante, mas eu posso dizer quem sou. E talvez não possa tornar a repeti-lo. Não sou uma figura real, com ossos e músculos, gerado por homens. Não sou mais do que a figura de um sonho. Há uma imagem de um grande escritor que é, com referência a mim, literal e tragicamente exato. Sou feito da mesma matéria que são feitos sonhos. Existo porque há alguém que me sonha. Alguém que dorme, sonha e me vê agir e viver e mover-me. E nesse momento, sonha que eu digo tudo isso. Mas existem homens que acordam quando percebem que estão sonhando. Começou a sonhar-me, passei a existir. Hoje, sou hóspede de suas grandes fantasias noturnas. Você me sonhou tão intensamente que pude tornar-me visível aos acordados. Mas quem sou eu que sonho você? Os deuses que regem este curioso mundo deixaram-me sonhá-lo, porém não ser sua dona. Você não é minha dona, a não ser no mundo da vigília. Minha verdadeira vida é a que transcorre na alma da minha criadora. Também sou um sonho lúcido que perdura. Não sou? Uma criatura feita de um pouco de memória. Sou prisioneira. Mas desconheço quem me prende. Por isso não posso fugir. Não é o meu caso. As personagens dos sonhos desfrutam de bastante liberdade. Tenho também meus caprichos. Antes eu era virtuoso. Hoje, não importa despertá-lo. Ou seja, aniquilar-me temporariamente. Mas eu não me sinto bem. Minha cabeça está ardendo agora. De que apagado espelho vem você? Você me procurava, não eu você. Por que me impõe o seu passado e a sua amargura? Acredita-me, eu não estou mentindo. Consola-me. Tenha piedade desse aborrecido espectro. Sonhei que matava uma mulher como esta.